Você quer um 6? Passa por aqui, Luna. Vem por aqui. Não, esse. Tá, esse. Eu acho que é um 6. Eu acho que o celular do Luna está quebrado. É que eu tenho um aninho, já fez o vídeo pra lá. Ele mandou sair todo mundo aí. Foi? Oh, mentira. Foi sim. O papai virou minha cadeia todo fora. Ele disse que ia me botar na internet. Porque